Lá, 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 lá. Boy. Oi. Como vai? Meio difícil lavar roupas, cozinhar, cuidar do Juan, conversar com o Rodrigo, brincar com o Juan e muito mais. Nossa, quanto trabalho! Às vezes posso ajudá-la. 2 horas depois. Ei, também arrumo casa, tá? Já vai, já vai. Boy. Oi. Duas horas depois. Já estou indo. Não deu muito trabalho. Deu muito trabalho, ai. Te dou $1.000 e tenho 1.000.000 de dólares. Mas te dou mais $100 se dançar certo a minha dança. Então, quero dançar. Te dou $100.